Outbursts. And what is this? I think three are skills don't tell me. Colocar no bloqueio? Porquê? Em vez de bloqueio lá outra vez. Eu já pedi poder, não ataques. Cuba. Cuba que ela está a mulher. Quero vender os truques. Já tem 3 truques. Vai embora. Faz. Faz. Eu estou com o tapé fixe. Olha lá, ops. Então. Sim. Dá os murros agora, mas vai dar se não morres. Eu já aprendi. Como é que tu tens? Vamos ver o resto. Ok. Talvez. Como é que eu saio daqui? Oh. Estou perdido, estou perdido. Estou perdido. Não faço a menor ideia de como é que estou para trás. Eu lembro-me disto. O ponto que nunca fui.
Ela pilha desta. Azul. Adri. Espero que isso também não faz. Atacá-lo. Os uís são tipo tanques. Preciso de quase tipo tanques os uís. Tem que poder baixo. Aqui na saída. Tem que ser por cima daquilo. Ah, por aqui. O que que esquece? Mais ataques? Como é que consigo o ataque daquele ataque? Período de combate e se és fugir do combate, o que é que acontece? Acho que é por aqui. Havia dois aqui. E aqui já matei os dois. Vou para a área. Aqui tem uma rampa. Me engano, é. Mais um item? O que é isto? Eu não me disse o que é. Eu não montei o nível. Tá mais danos, quase 90. Sim. Aprendi esse mesmo muito lento. Tenho este. Havia, em vez de barras, eu preferia que fosse números. Em vez de barras, eu preferia que fosse números. Sim, sim. Mas pronto. Acho que este é o novo poder. No poder, nova arte. Espera aí. Talento. Tenho este. Knife and Strike.
é rápido, não é mais rápido que este, precisa ser mais forte e mais alcance, ok? Estes ainda faltam bastante para ser eles. Um novo praying para ir para. Um novo destes. Faz muito menos danos. Faz antes. E que depois talvez consiga trocar por novos poderes, digo-se poderes. Artes. São artes. Deixa eu ver. Editar. Talento, não pensei que vou pôr este. Talento. Onde é que este está? Peixe. Este destrói a habilidade que ele tem de. Santa. Habilidades que destruam coisas dele absorver. Como é que eu tive aquela habilidade? Interessante. E aqui uma coisa para dar cabo de Jesus. Como é que é lento safar, cara? E este? Vou trocar este por este? Não, tem já um em baixo, tem aqui este. E este aqui. Mais fraco. Há muitos danos. Aqui da minha classe, este e este e este é mais lento. Este, depois este.
Cześć. Kostą, o, to. Tengo inne? No tengo este. Vamos a montar este. Tengo que dentro nada. Mais lento nos alcances. Mas é o que eu tinha no início. Ele é mais fraco. Então não, fixe. Ok, eu vou juntar assim. Muitos danos, eu queria esses dois com o segundo pé. Oh. É, mas eu vi que é olhando. Jesus, quase que deu cabo da. Oh, o que é que atrás de mim? Ela tem amigos. Não, ela tem amigos. É que eu poder lento. Um poder no super. Como é que isto vai dar? Ah, é por aqui. E para outra área. Para matar outros guardiões. Apenas dois, com três. Ainda vou dar cabo dos bosses. Acho que é por aqui a saída, deixa eu ver. É porque é. Deixa eu ver aqui da gestão, da só boss. Mas a mulher não quer, como é que é aquilo? Perto da porta. Não faço ideia do que aquilo é. Equipamento. Que normal.
Os aumentos que se fazem nesse peso. Posso. Não faz nada. E tirar isto. Isto. Um, três. Rápido. Deixa-me ver. Calças. Tem calças mais leves? Não. Isto. Dá-me três, um. Como é que isto dá? Dá-me nove. Isto fica. Este tem aqui 27 e o valor total vale a pena pôr ou não? É, fica 31, é, vale a pena tirar este, pôr este. Faz isto aqui e fica 8. Não, assim nota piercing. Quero ver este. É, tiro o cinto. Só sei como é que se aumentava a mobility. Estás linda. Estás. Agora tem de ir para aquela zona. Um de três. Não tem aqueles três.